Pessoal, quem é meu paciente sabe que eu amo escutar histórias. E semelhante cura semelhante, ou seja, quanto mais igual você é de uma pessoa, mais semelhante você se torna a ela. Não é mesmo, André? Eu não vou dar dessa. Conta a história. Vamos para o Mineiro primeiro. Mineirinho, você que tá mais à vontade aqui. Conta a história pra galera. O que aconteceu com você? É, mas o do André foi pior. O do André foi pior, eu sei, mas ele vai chegar a vez dele. O que aconteceu? Meu, que eu tinha uma coroa bonita de 73 anos. Enxuta, mas tava boa. Aí ela fugiu com a... Aí ela fugiu com uma coroa de 50, mas só que... Fugiu com uma coroa de 50? Era bonita a coroa de 50. Pessoal, o André, ele falou que vai desinstalar o Instagram hoje. É, porque o caso dele foi pior, né? O caso dele foi pior. Ele casou, foi morar na casa da sogra. Foi trabalhar, a mulher saiu, deu uma volta. Deu uma volta pra onde? Calma aí, vamos saber a localização. A mulher, na que chegou em casa, a mulher já tava. Saiu de novo, a mulher foi, fugiu com o italiano. Pra completar, levou o cachorro embora. Já faz um ano, ele ainda tá esperando. Tá querendo ir na Itália, disse que vai buscar o cachorro. Mas eu acho que é um cachorro. Que raça que é o cachorro? É, aquele pequenininho. Que raça que é o cachorro, André? Que raça é o cachorro? Bicho. É o bicho. Jesus chorando, porra vagabundo, vou te falar, tô chapando, reta mundo, vão te acabar, o que fazer, toda fortaleza, toda...